Now I have the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Cause I have the time of my life, and I owe. O musical que mais me marcou foi o Mamma Mia, eu acho que foi o primeiro que eu tive um papel um pouco maior, marcou por isso, mas principalmente porque eu acho que o papel tinha muito a ver comigo. E desde o começo eu já sabia que eu queria fazer aquele papel, que eu ia fazer aquele papel. Eu foquei minha vida para isso, então acho que foi o que mais marcou. A vontade de ser ator acabou sendo consequência de quando eu fui para fora. Que eu não fui para estudar teatro musical, eu fui para estudar medicina. Mas aí no meu primeiro verão, eu tinha 3 meses de férias e eu tipo, queria trabalhar, queria fazer alguma coisa, fazer um estágio. Procurei um estágio na admissions do college e tinha um estágio de 7 semanas num teatro de arena chamado Music Circus. E fui atrás disso e na minha primeira semana fiquei com o stage manager nunca mais deixou eu sair e eu acabei vendo esse lado de backstage, de criação, de construção, e fiquei completamente apaixonado. E depois disso não quis fazer mais nada da minha vida, só isso. A minha entrada no Priscila Rainha do Deserto é no meio de uma música que é It's Raining Men, enquanto as divas estão em cima da minha cabeça cantando e um monte de bailarino no palco. E aí eu, assim, bem na minha entrada, a minha fala é marcada junto com a música. Então assim, não dá pra atrasar, eu tenho que terminar junto com a música, eu tenho que começar junto com a música e todas as minhas falas também marcam o movimento dos bailarinos. Só que eu entrei e a minha primeira fala foi exatamente a última da fala. E nisso que eu falei a última, eu não sabia para onde correr, porque a música não para, continuou. E os bailarinos começaram a rir da minha cara, porque eu não sabia o que fazer. Aí eu olhei para a plateia e falei, olhei para os bailarinos e falei, tá babado isso aqui hoje. E, tipo, comecei a improvisar em cima, falando qualquer coisa para chegar na hora certa de terminar a minha entrada, né? Eu cresci em meio à música, assim. Meus pais sempre cantaram, meu pai sempre tocou violão, meu avô sempre tocou piano, meu tio é pianista, meu tio canta também. Então foi inevitável, né? Eu acabei me envolvendo. Desde jovem eu já tocava violão, eu já cantava. A primeira coisa que eu fiz com teatro musical, por assim dizer, foi na USP, com Yakov Hillel, que foi a ópera do Malandro, do Chico Buarque. A gente considera aqui um musical brasileiro. Eu fazia Genie. Isso foi em 2005 e foi ali que eu comecei a ver que eu tinha material para fazer teatro musical. Até então não era uma coisa que eu pensava absolutamente em fazer. O maior perrengue que eu passei no teatro, acho que foi realmente em Cats. Eles colocaram um produto anti-chamas em determinada parte do palco, e só que eu não sabia. E quando eu entrei em cena, normalmente eu entrava correndo e parava em cima do pneu e miau! Só que nisso eu não consegui parar e fui caindo todo torto. Quando eu vi, eu tava aberto no chão e miau! E não sabia se eu caía, se eu corria, se eu começava a chorar ou se eu cantava. E de repente, quando eu vi, o número já tava no meio e eu não acreditava. A coisa passa super rápido. Você tem a impressão que não vai conseguir, mas graças a Deus a coisa vira. No Fantasma, eu lembro que muitas vezes eu falei eu apontei pro Lustre cair. Falei, agora! E o Lustre nem mexeu, era meio constrangedor, né? Uma vez também estava fazendo, no mesmo Fantasma da Ópera, eu estava fazendo um espetáculo e a máscara resolveu pular da minha cabeça, eu consegui pegar no ar e voltar. Foi tão engraçado que quando ela pulou da minha cara e eu peguei no ar e voltei e botei de volta, assim, o público fez um oh! Rolou uma reação, sabe? Tipo, as pessoas ficaram impressionadas. Eu não conseguiria fazer isso de novo de jeito nenhum. Minha carreira profissional começou com Les Misérables, em 2001. Eu vim para São Paulo fazer a audição pensando, vou lá só para ver como é que é, para ter uma experiência de como que é fazer uma audição, né? Para começar a entender o que é o mercado. E eu passei para minha própria surpresa. Ritual mesmo eu não tenho nenhum, respiro 3 vezes, assim, antes de entrar no palco. Porque assim, a minha entrada eu faço voando, é uma entrada que eu entro num cifrão voador.
Então, quando eu tô lá em cima, tá rolando a cena lá embaixo, eu fico um pouco olhando a cena que tá acontecendo e dou uma respirada 3 vezes, falo pra mim que tudo vai dar certo e que eu tô ali pra me divertir, pra contar aquela história, mas principalmente pra eu estar bem comigo mesmo, que é o que eu amo fazer. Então, dá uma respirada 3 vezes e fala que tá tudo certo. Isabela tá num calabouço, tentando soltar o pai, e a fera só aparece a voz da fera. E ela começa a falar, você prendeu meu pai, não sei o quê. Aí tinha uma fala que eu tinha que falar rápido e bravo, que ele falava... Ele invadiu meu castelo sem ser convidado, agora terá que pagar com as consequências, uma coisa assim. Eu simplesmente não só esqueci a fala, como eu esqueci a língua portuguesa. Não sei o que me deu um branco, porque tudo bem, você esqueceu a fala, e aí você falar, ele entrou aqui e não podia ter entrado, você inventa uma outra fala, você dá um jeito e fala... Eu esqueci como é que falava português. E eu simplesmente... Eu acho que hoje em dia o teatro musical no Brasil é uma crescente, mas é algo novo, então infelizmente não é como na Broadway, a gente tem 40 espetáculos em cartaz, né? 30 espetáculos em cartaz. Então existe ainda uma rotatividade muito grande em atores e não existe uma segurança. Então eu sempre brinco, né, que a gente sempre tem que ter uma segunda opção. E eu sou uma apaixonada pela medicina, então ainda existe aí uma possibilidade em estudar, em fazer tipo... A avaliação otorrinolaringológica do cantor difere, porque eu não posso avaliar somente uma nota ou duas notas musicais, como seria um locutor, um indivíduo que fala e num tom mais monótono. Todo cantor, principalmente os cantores de teatro musical, tem de 14 a 21 notas que devem estar muito bem e bonitamente cantadas. Se não fosse ator, acho que eu não seria ninguém. Não sei, já tá na alma, tá no corpo, tá no espírito. Eu só sei fazer isso. Once I was a selfish fool who never understood. Never looked inside myself, though on the outside I looked good. Then we met and you made me the man I am today. Tracy, I'm in love with you, no matter what you weigh. 'Cause without love, life is like the seasons with no summer. Without love, life is rock and roll without a drummer. Tracy, I'll be yours forever, 'cause I never wanna be. Pra quem é Adams, a vida é mais a luz da lua. Pra quem é Adams, o frio manda no calor. Eu vejo o mundo cinza e fico em paz. A vida com veneno vale mais. Pra mim também, pra quem é Adams, um certo humor é necessário. Pra quem é Adams, a morte sempre lhe cai bem. Ninguém tá nem aí se o mundo aposta em ser legal. A gente é Adam, e ser legal é ser do mal. These little towns are melting away. I am being a brand new start of it. Thank you.
Erros de gravação. Você tem que me falar se eu estou bem bonito. Posso falar? Eu falo muita besteira, hein? Quando começa? É? Tá rolando? Ai, pera. Ai! A vontade de surgir ator... meu Deus. É, desculpa, de novo, pode ser? Blalalala, vamos passar de novo, por favor. Desculpa. Blalalala. É? Deixa eu pensar em outro também, calma aí. Como é que fala? Ai, gente, me fugiu a palavra. E... Deixa eu pensar. Qual foi a pergunta mesmo? Fó! Posso fazer de novo? Obrigado. Calma, vou falar de novo. Vamos fazer de novo esse? Minto, desculpa. Corta. Não corta. Só tirei isso, tá ruim. Volta, tá? Geralmente a gente tem... Fechando com a produção... Ele tem tudo contido dentro dele, ele tem... Ele fala com essa... Só parece a voz da fera. E é só a voz até a hora que a fera... Tem uma outra história da Bela Fera que é muito engraçada. Tem uma história da Bela Fera... Vocês editam quando eu faço a porra. O que mais me marcou? Ok. A ação interna dele. Mas... Foi péssimo isso. Pode cortar.